ABC da Comunicação, em mais um evento da nossa comunidade, o ABC Meet, o encontro de donos de agência, e sempre, claro, com uma palestra importante. E a gente teve a honra desse ano de receber o que eu falo, um dos ícones da nossa publicidade, um baita criativo, mente brilhante, que a gente sempre coloca aqui. Deu uma palestra aqui que o pessoal adorou, falando sobre criatividade, futuro das marcas. José Luiz Martins, tudo bom? Tudo ótimo, obrigado, fiquei muito feliz de ter vindo também. Curtiu o evento? O que você achou do formato? Adorei o formato, um formato que dá para ter uma interatividade maior com os participantes. Você tem o pulso da sua audiência, você percebe como que eles estão reagindo e consegue conduzir melhor para o que eles estão querendo. Isso é muito legal. Bom, você veio falar aqui de uma coisa muito importante, que é a essência do nosso negócio, que é a criatividade. Óbvio, foi uma palestra magnífica, a gente depois vai passar trechos para vocês. Mas qual é o ponto principal? É a gente não esquecer da criatividade? Ah, sem dúvida. A criatividade é o que nos torna diferentes, nos torna únicos, né? E eu, quando eu digo criatividade, não é criatividade só na criação, é a criatividade do planejamento, no branding, na mídia. Então, você encarar isso tudo na vida, você encarar com criatividade, você se diferencia de todo o cardume, né? Você se torna especial. Claro, se você usar para o mal, você vai ser especial para o mal, mas se você usar para o bem e para uma maneira produtiva, você se destaca de todo o mercado. É ainda o fator que vai diferenciar uma marca da outra nesse commodity todo? Eu acho que, não diria nem ainda, eu acho que mais do que nunca é o que diferencia. Porque com tantas plataformas, tantas opções que a audiência tem, quem for mais criativo e mais pertinente é quem vai conseguir destacar de todo mundo. Bom, o Zé deu umas dicas aqui, 8 gatilhos para como conseguir fazer isso, mas como pensar no mundo de hoje, que a gente falou do politicamente correto, do limitando a criatividade, o cuidado com alguns setores, como desenvolver e aplicar a criatividade com todas essas redondas? É, eu acho que é difícil, muitas vezes é frustrante, mas ao mesmo tempo te cria casca, né? Quem não passa por frustração não amadurece devidamente, que é uma coisa que acontece muito nas gerações mais novas. As gerações mais novas não têm passado por frustração e não aguentam muita porrada às vezes. Então, eu tento aprender com isso. É frustrante? Muito. O politicamente correto, às vezes você fala, isso não é inteligente, isso não é adequado, mas se a gente encarar como uma adversidade que nós temos que superar, engole o choro, meu irmão, e vamos para frente, né? Não tem jeito, né? Queria agradecer demais a sua presença. Acho que para nós aqui do ABC, como eu falei, é uma honra receber você aqui. A gente tem aqui jovens empreendedores da comunicação buscando sempre conhecimento, crescer mais. A gente fez o primeiro evento nessa versão Pocket para ficar mais próximo. Portas abertas do ABC da Comunicação sempre para você, que você possa também fazer parte aqui da nossa comunidade. Muito sucesso, obrigado por ter... E eu que agradeço, foi um puta prazer estar aqui. Esse tipo de palestra eu gosto muito, que são empreendedores, são líderes, então a conversa é olho no olho, não é aquela coisa de ficar cagando regra um para o outro, é olho no olho, eu aprendo, eles aprendem, é muito legal. Obrigado, e a gente traz aqui o depoimento dos principais executivos que participaram do ABC Meet. Bom, meu nome é Gustavo, eu sou da Galpão 62 e, pô, foi muito legal essa manhã aqui no ABC Meeting. Acho que eu posso falar que é o meu evento predileto aqui do ABC da Comunicação, justamente por conta dessa discussão que é gerada entre as agências, entre o convidado, e isso é muito enriquecedor, dá uma refrescada na cabeça para a gente conhecer coisas novas, ter essas experiências. Então, muito legal, espero que a gente possa ter várias edições e que mais agências possam participar para a gente poder trocar ideias sobre o mercado. Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Flávio da Gramo Branding. Eu acho muito legal esse tipo de evento aqui, que primeiro reúne as pessoas do mercado, né? A gente consegue
trocar uma ideia, conversar mais e alinhar mais o que a gente está pensando sobre a nossa própria comunidade, né? E a presença do Zé Luiz aqui, trazendo os inputs criativos dele, né? Sobre a propaganda. No meu caso aqui, eu vejo essa conexão entre branding e a propaganda e a parte da criatividade. E ele deu uns inputs bem legais, assim. Então, só tem a beneficiar o mercado e a melhorar nosso conhecimento, né? E a nossa comunidade. Valeu! Olá, meu nome é Neptun Santana, aqui da consultoria em Design Behaviors. Hoje a gente veio participar do ABC Meeting, um evento super legal aqui do ABC da Comunicação, com uma palestra extraordinária do José Luiz Martins, né? E a gente aprendeu muito aqui sobre processo criativo, sobre comportamento, sobre a importância de um bom storytelling, sobre a importância do processo criativo dos profissionais de criação. E eu acho que a história dele e a carreira dele contribuiu muito para que a gente pudesse aprender muita coisa aqui. E esse é um evento muito bom para o mercado, demais, e super legal para a gente compartilhar conhecimento aqui com outros profissionais. Eu recomendo muito para quem não veio, perdeu. Então, vem para o próximo, que é bem legal. Obrigado. Oi, meu nome é Nicole Miller, eu sou da agência IH9. Esse ano, no prêmio da ABC, eu recebi o prêmio de melhor profissional de planejamento. E agora a gente está começando a participar desses encontros, né, que o ABC da Comunicação organiza. E a gente já está amando, a gente está adorando. Hoje nós conhecemos o Zé Luiz. Ele é incrível. Ele contagia, ele inspira e ele simplifica as coisas que no dia a dia, para a gente, parece que só a gente está passando por aquilo. Aí a gente vem, ouve ele falar da trajetória, de tudo que ele passou, de tudo que ele pensa, e a gente fala, poxa, é isso, sabe? É simples. E, cara, é inspirador. Eu amei e eu espero que ele participe de muitos outros. E eu estou muito otimista e, cara, eu quero participar de muitos outros eventos que o ABC organizar. E, com certeza, a H9 a gente vai estar presente, porque transforma e a gente gostou bastante. Olá, eu sou a Duda. Eu participo dos eventos do ABC da Comunicação já faz bastante tempo. Já faz 8 anos que eu atuo como redatora. E isso, para mim, é hoje o evento que a gente teve a oportunidade de participar com o José. Foi uma experiência incrível, porque é muito especial eu poder ter o contato com pessoas que têm tanto a inspirar, que têm tanto a ensinar, que têm uma carreira incrível. E a gente ter a oportunidade de se falar tão de perto e de se conhecer e, enfim, somar, não só para mim, mas para ele também, para outras pessoas que estão aqui hoje, é excepcional. Então, eu agradeço muito pela oportunidade que o ABC, a da Comunicação, oferece para nós e que a gente possa fazer muitos mais encontros, assim, que vale muito. Muito bom, muito obrigada. Oi, eu sou a Bel Garcia, da GACS Brasil. E, mais uma vez, o evento foi maravilhoso. O Bonetti trazer uma galera tão legal para conversar com a gente aqui do ABC faz com que a gente esteja sempre se alinhando e como é importante, num momento tão, tão atribulado, de uma transição tão bacana, a gente vê que está todo mundo alinhado e pensando no mercado integrado e a gente conseguindo alinhar os discursos e caminhando, acho que todo mundo aí para o mesmo lugar. Muito bom, o ABC da Comunicação está sempre de parabéns e muito, muito, muito importante a gente ter esse tipo de profissional como o Zé Luiz, maravilhoso, colocando a gente aí, colocando todo mundo no mesmo degrau. Bom, né, pessoal da ABC, gostaria de agradecer o espaço, a oportunidade, um bate-papo super importante, especialmente nesse momento onde se tem bastante coisa sobre publicidade, redes sociais, performance, e falar sobre criatividade nesse meio é uma coisa que está muito em falta. O mercado muito precisa de debates como esse. Então, gostaria de agradecer, parabenizar vocês e recomendar a todas as agências participar desse espaço.